com vocês. Aqui quem tá falando é o Luiz da Halcon. Tudo bem? Hoje eu vim trazer o terceiro review dessa linha de reviews que vocês pediram para nós, que é o review do último item, que é o mouse Halcon Vesper, lançamento esse ano, 2017. O pessoal gostou muito desse mouse e a gente veio compartilhar com vocês aqui as informações principais desse mouse aqui para vocês que estão com dúvidas. Primeira coisa, claro, que vocês têm que destacar é sempre o manual do Halcon Vesper, que vem com ele todas as informações, tá? Todos os comandos para você programar suas macros, tudo que você consegue fazer com ele sempre para você aproveitar ao máximo dentro das suas partidas, certo? Ele vem nessa caixinha super bonitinha dele, você consegue abrir aqui para ver, ó. Ele já vem embaladinho, bonitinho para você. Vamos abrir ele aqui então. Claro, usando sempre a nossa Karambit, certo? Importada. 2 horas depois. E aqui está o nosso Halcon Vesper. Ele vem com um CDzinho de instalação, certo? Esse CDzinho aqui é o que tem o software exclusivo do Halcon Vesper. Você consegue baixar no nosso site também, tá? Isso daqui vai te ajudar a programar todo o seu mouse, a customizar todas as funções dele. E aqui nós temos o mouse, um dos mouses mais desejados desse ano, Halcon Vesper. Olha que bonito ele. Assim como os teclados da Halcon também, as duas últimas versões dele, esse mouse tem um acabamento em plástico ABS também. Um acabamento fosco, mas tem esse acabamento em brilho, que dá um aspecto super moderno para o mouse, muito legal. Fica muito bonito no seu suporte. Ele é um mouse mais simples do que o irmão dele, que é o Halcon Severus. Não sei se vocês já conhecem, mas eu vou deixar aqui um link para vocês verem o review do Halcon Severus também. Ele é um mouse mais simples, minimalista também, com detalhes bem legais, foscos, ok? É um mouse ergonômico. O que significa um mouse ergonômico? É um mouse feito para sua mão, certo? É um mouse para a pegada, principalmente a pegada palm e a pegada claw. A pegada palm é aquela que você apoia a mão aqui, e a claw é a que você apoia só uma parte. Muito bonito mesmo esse mouse. Outro detalhe muito importante é o fio dele, que é trançado em nylon, tá? Isso garante mais resistência e evita dobras ou quebras do seu fio. Outro detalhe muito importante, igual a todos os outros periféricos da Halcon, é o USB 2.0 banhado em ouro, claro, para não enferrujar e você aproveitar o máximo possível o seu periférico. Como eu falei, ele é um mouse ergonômico, então ele é feito realmente para a sua mão. Ele é feito para se adaptar à sua mão, isso vai facilitar muito o seu jogo, tá? Ele vai ser uma extensão basicamente do seu braço, então você vai ter uma sensação muito leve quando você estiver jogando com ele. Vai ser algo muito agradável para o seu corpo, principalmente. Ele possui 2 botões laterais, certo? Esses botões são programáveis, assim como os outros botões também. Mas você consegue programar quais funções você quer nesses 2 botões. Você pode atribuir uma tecla do teclado, por exemplo, e facilitar ou lançar algum tipo de feitiço ou shift, alguma coisa assim que você precisa, para você não precisar teclar na hora. Isso vai ajudar muito você quando vai conseguir lançar skills muito mais rápido. Isso vai ser muito melhor para você. O pessoal deixa muito para tipo poções. Deixa muito para usar poções em jogos como World of Warcraft, League of Legends também. Apesar de ser um mouse rápido, que é muito usado no FPS. Outra coisa bem legal de falar é o peso dele. Se você não gosta de um mouse pesado, esse é o mouse que foi feito para você. Ele pesa só 90 gramas, é um peso muito leve. Você consegue mover ele muito fácil. Se você joga CSGO, por exemplo, que você precisa mover muito seu braço num DPI muito baixo, você consegue mexer ele e ele não vai cansar o seu braço, não vai forçar e vai te ajudar muito no seu gameplay. Outro detalhe muito importante que eu já citei brevemente também é a personalização do seu mouse. Isso é muito legal porque ele se adapta de acordo com a sua necessidade. Ele possui 4 perfis programáveis, ou seja, você pode programar 4 perfis diferentes para você poder jogar dentro do seu jogo. Supondo que você está jogando um FPS lá, se deixa no perfil 1, aí você vai parar e vai jogar um League of Legends, por exemplo.
e você muda e você joga o League of Legends com um DPI um pouco mais alto. Então você consegue configurar o segundo perfil, tá? Para isso, aí você só aperta o botão e o seu mouse está pronto. Você não precisa configurar ele inteiro. Você já deixa ele pré-configurado. Isso é muito legal também. As luzes dele, eu vou ligar já para vocês verem. Você consegue mudar. Você consegue mudar para a cor que você quiser pelo software dele também. Todas as personalizações dele são feitas pelo software, tá? Inclusive a luz. Ele tem uma iluminação aqui bem bacana na parte de trás. E você vai conseguir colocar a cor que você quiser para combinar com o seu setup. Outro detalhe muito importante são os DPIs desse mouse. Você consegue programar de 50 a 5 mil DPIs reais. Ou seja, você consegue aí uma gama muito grande de possibilidades com ele para jogo. Se você quer jogar um FPS, você pode jogar com um DPI mais baixo para você ter uma precisão maior. Assim como se você quiser jogar um jogo mais rápido, por exemplo, League of Legends, você pode deixar ele com um DPI um pouco maior para você conseguir tiltar em vários itens ao mesmo tempo, campeões, ou mudar rápido a direção do seu boneco. Isso é muito bacana e vai ajudar muito também. Agora, uma dúvida muito importante é qual é o sensor desse mouse? Ele possui o sensor PWA3310. E qual que é a vantagem desse sensor? É exatamente essa que eu já tinha falado. A possibilidade de você ter essa gama de DPIs reais. Então você pode ter de 50 a 5 mil DPIs reais. Então você consegue manobrar muito bem como você vai usar o mouse e em que jogo você vai usar cada DPI. Isso é muito legal e é um mouse com uma precisão muito boa. Então se você joga jogos de tiro, esse mouse aqui vai fazer total diferença na hora do seu jogo. Os switches principais dele são switches Omniron, tá? Ou seja, eles são switches muito duráveis, porque eles conseguem até suportar até 5 milhões de clicks. É muito clique. Fica muito para você conseguir chegar em 5 milhões de clicks. Isso ajuda bastante. Aqui tá ele ligado para você. Então ele tem essa iluminação. Esse é o botão que você muda os perfis, tá? No caso, muito fácil de mudar, é só você apertar aquele lá no botão do perfil e mudar o botão, certo? Aqui são as cores dele, ele tá trocando de cor nesse momento, mas você consegue deixar uma cor fixa, pulsação ou trocando de cor também se você preferir. Isso vai dar outra cara pro seu setup e vai deixar o seu setup muito legal. Bom galera, basicamente esse foi o review do Halcon Vesper. É um mouse muito ergonômico, então você vai sentir ele como uma extensão do seu braço, que vai facilitar muito o seu jogo. Ele é um mouse leve, que não vai cansar a sua mão nem o seu braço, então você vai poder jogar por várias horas. Programável, então você pode programar ele, ele vai ficar de acordo com a sua necessidade, o que é fundamental para atender exatamente o que você precisa, tá? E ele também é um mouse muito eclético, você consegue mudar muito fácil a configuração dele. Isso vai te ajudar muito a jogar vários tipos de jogos sem perder muito tempo. Então é isso galera, esse foi o review do nosso Halcon Vesper. Se você gostou, deixe seu joinha, deixa nos seus comentários o que você quer ver aqui no nosso YouTube da Halcon, tá? Que vocês querem que a gente traga também. Manda o que vocês querem ver no nosso Instagram, no nosso Facebook, no nosso Twitter, tá? O que vocês querem ver de matéria nova na Academia Halcon, tá? Isso é muito importante pra nós, beleza? Muito obrigado pela sua audiência e até a próxima. Valeu!